Reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. A minha Bíblia está aberta no livro de Hebreus, capítulo 11 e verso 32. Paulo discorrendo sobre a vida de grandes homens do passado, em Hebreus capítulo 11, ele chegou no versículo 32 e disse assim: e que mais direi? Quer dizer, o que mais tenho a dizer, faltar-me-ia o tempo, contando de Gideão, de Baraque, de Sansão, de Jefté, de Davi, de Samuel e dos profetas, os quais pela fé venceram reinos, praticaram a justiça, alcançaram promessas, fecharam a boca dos leões. Se tratando de Daniel, o Velho Testamento, foi um jovem que fechou a boca dos leões. Se tratando de Sadraque, Misaque e Abednego, também foram jovens que foram jogados na fornalha ardente e eles apagaram a fúria do fogo. Quando eu digo eles, foi o Deus que estava dentro deles, o sobrenatural que estava dentro deles, fez possível com que a boca dos leões famintos fosse fechada. O poder de Deus sobrenatural que estava dentro de Sadraque, Misaque e Abednego fez com que o poder da fúria do fogo fosse amenizado de tal forma que eles puderam caminhar dentro da fornalha ardente sem se queimar em nada. Porque ali estava um poder sobrenatural dentro daqueles homens. E nós estamos falando por esses dias sobre a vida de um grande mártir do passado chamado Policarpo. Aceitou o evangelho do Senhor Jesus ainda jovem, serviu a Deus em espírito e em verdade. Por volta do ano 69 depois de Cristo, foi quando Policarpo teve a sua maior ascensão. E a história de Policarpo começou em Esmirna, aquela cidade de Esmirna. Esmirna era uma cidade na qual a igreja havia sido estabelecida. Mais cedo, talvez, pelo apóstolo Paulo, durante os anos de trabalho em Éfeso. Isso quando todos os judeus e os gregos que viviam na província da Ásia ouviram a palavra do Senhor. Posteriormente, o próprio Senhor escreveu uma carta dos céus para a igreja de Esmirna. Isso está lá em Apocalipse, capítulo 2 em diante. Ele não tinha nada para repreender aquela igreja, mas tinha boas palavras para falar àquela igreja. Portanto, ele tinha apenas palavras de encorajamento para confortar o sofrimento da igreja nas mãos dos perseguidores. Você vê isso lá em Apocalipse capítulo 2, verso 8 em diante. É possível que Policarpo era ministro na igreja no tempo em que a carta chegou em Esmirna e que ele a leu à sua congregação. Policarpo leu aquela carta ante sua congregação, pois pouco sabia que esta falava de seu próprio martírio nas mãos dos perversos posteriormente. Uma mulher rica chamada Calisto, membro da igreja e notória pelas suas obras de caridade,
sonhou que ela deveria ir ao portão da cidade de Éfeso e lá libertar um jovem menino que era escravo de dois homens. Foi um sonho que uma mulher chamada Calisto teve. Assim ela fez e trouxe Policarpo para sua própria casa, onde ela lhe deu um lar cristão. O ensinou os caminhos do Senhor, providenciou educação e adotou como seu filho. Logo depois que o menino foi para o lar de Calisto, ele deu evidências da obra do Espírito de Cristo em sua vida. Ele era sério, reservado, pois era muito dado ao estudo da Escritura, diligente no testemunho de sua fé aos outros. Esta foi uma das características deste grande homem de Deus chamado Policarpo. Nós lemos em reflexão anterior que Maria, aquela que foi a incubadora de Jesus, mandou uma cartinha para Policarpo, elogiando por ser um bispo que repetia somente o que Jesus havia falado. Maria observava ao longe o ministério de Policarpo e escreveu uma cartinha para ele, elogiando por ele ser um homem côncio da palavra e fiel à palavra. Ele não foi entregue aos leões no final de do seu tempo aqui na terra, porque na hora em que isso estava para acontecer, já era noite. Então eles foram ali, quebraram um banheiro velho, tiraram as madeiras e fizeram uma fogueira, e ali queimaram, crucificaram Policarpo. Mas uma característica que se destacava era sua autonegação, algo que sem dúvida foi usado pelo Senhor para prepará-lo para o martírio futuro. E isto é o mesmo que acontece com o crente hoje. Deus está nos dando uma autonegação. Isso significa que você não está muito preocupado com este corpo aqui. Nós cuidamos dele, colocamos roupa, nos alimentamos, fazemos tudo necessário para que o nosso corpo tenha uma boa estabilidade. Tomamos às vezes suplementos, remédios, vitaminas. Mas dentro do cristão há uma autonegação ao nosso corpo, porque nós sabemos que esta casa aqui, Paulo diz, se ela se desfizer, nós temos um outro edifício, que não é uma casa, mas é um edifício construído pelo Senhor. Esta mesma característica de Paulo é a mesma que todo cristão tem. Todo dia você está disposto, se necessário, entregar a sua vida por amor ao nome de Jesus, se preciso, até como fez Policarpo. Talvez um dos aspectos mais intrigantes da juventude de Policarpo de Esmirna foi seu relacionamento com o apóstolo. Por 20 anos eles conviveram um com o outro. Policarpo conviveu com o apóstolo São João. E você sabe que o apóstolo São João, ele foi discípulo de Jesus. E Policarpo foi discípulo de João, e Irineu, o mensageiro da segunda era, foi aluno de Policarpo. Então vamos aqui em ordem: Irineu, o mensageiro da segunda era,
aluno de Policarpo, Policarpo, aluno de João, e João, aluno de Jesus. Que escola maravilhosa, hein? Que hereditariedade maravilhosa. E então, por 20 anos, Policarpo conviveu com um aluno de Jesus, que era João, e teve o privilégio de estudar aos pés de João. Então, quando Policarpo viu que João morreu naquela condição, depois da ilha de Pátimo, depois do tacho quente de azeite, Policarpo, vendo a trajetória da vida de João, e passou por todas as perseguições e veio a morrer pelo nome do Senhor Jesus, Policarpo tomou ânimo e enfrentou a morte sem hesitar. Pode-se imaginar o discípulo amado de Jesus falando de seus anos com o Senhor e ensinando o que Cristo o ensinara a Policarpo. Portanto, todo esse cuidadoso treinamento preparou para a obra na igreja. Meus amados irmãos, minhas amadas irmãs, nós podemos ver esse quadro retratado ante nós, na nossa congregação ou nas nossas congregações. Você veja que sempre a roda vai girando, o ciclo vai indo e passa um ciclo e vem outro ciclo e a obra de Deus nunca para. Eu me lembro de quando eu era jovem, adolescente, os que estavam em eminência na igreja naquele tempo eram ou são os que estão encerrando a carreira hoje. Os pastores evangelistas que estavam em eminência quando eu era criança, a maioria deles estão encerrando a carreira hoje. E hoje eu estou na juventude da velhice. Eu estou vivendo na juventude da velhice. Faixa de 50 anos é o início da juventude da velhice. E eu estou vendo jovens que há muitos anos atrás eram crianças e hoje eles estão na igreja respondendo perguntas e participando e tendo a sua vida com Deus. E sem dúvida alguma, quando esta geração, este ciclo do qual eu estou nele, se encerrar, quem vai me substituir serão esses jovens que hoje estão na eminência, servindo a Deus como nós estávamos lá no passado. E se esses jovens se irem, logo estas crianças que estão na escolinha hoje serão os jovens de então e depois serão os pregadores, diáconos, os que vão levar a obra adiante no futuro. Porque se um ciclo se vai, Deus logo envia um outro ciclo e a tendência é sempre ser melhor. Então você veja que João se foi, mas ali atrás já estava um discípulo de João, que era Policarpo. Policarpo se foi, mas lá atrás já estava um discípulo de Policarpo, que era Irineu, que por sinal foi o mensageiro da segunda era. Veja como que Deus vai sempre progredindo com a sua obra e com as pessoas que ele usa. Nós nunca podemos pensar que nós somos os melhores do mundo e que não vai existir ninguém mais que nós nesta área ou naquela área. Não, nós somos apenas um grão de areia,
uma pequena ferramenta. Em qualquer área que você seja o melhor, você é apenas um grão de areia. Se você se for desse ciclo, ou quando você se for, quando o seu ciclo passar, certamente, se estivermos aqui na terra ainda, Deus enviará alguém que vai ser melhor do que você. Porque veja aqui, ó, Jesus, o melhor do mundo. Depois, João, discípulo de Jesus, o amado, o discípulo do amor, que deixou várias cartas bíblicas escritas. Morreu pelo nome do Senhor Jesus. Depois dele, Policarpo. Morreu pelo nome do Senhor Jesus. Depois dele, Irineu, que foi o mensageiro da segunda era, a era de Esmirna. Então você veja que depois de Irineu veio então Martim, Columba, Lutero, e foi progredindo, progredindo, até que chegou em Wesley, que veio com uma mensagem de santificação. Depois chegou Elias, através do ministério de William Marion Brana. Olha que progressão que Deus fez. Primeiro Irineu, depois Martim, Columba, Lutero, Wesley, e depois foi subindo os pentecostais, e depois a mensagem precursora da segunda vinda de Jesus Cristo, através do ministério de William Marion Brana. O maior profeta que já pisou na terra, depois do Senhor Jesus, depois de Moisés, depois de Elias, foi esse profeta desta era, que trouxe o resumo, que trouxe a revelação de toda, não é só parte, mas toda a palavra de Deus. Estamos diante da mensagem do ápice de Jesus, do ápice de Deus. Estamos diante do maior ministério que já houve na terra, se tratando de profeta. O maior ministério que houve no Velho Testamento foi o de Elias e Moisés. E o maior ministério que houve no Novo Testamento foi de Paulo e de William Marion Brana. Porque Paulo colocou a fundação da igreja lá em Esmirna, com esses homens, né, como Policarpo e outros que lhe seguiram. Mas William Marion Brana veio com a mensagem precursora, amado irmão. A mensagem que trouxe a cobertura do edifício. Então este foi o progresso de Deus, ao meu favor, ao seu favor. Então você está em um tempo muito especial, em um tempo em que o ápice de Deus, o máximo de Deus, foi derramado sobre os seus filhos aqui na terra. Por isso, nós vemos Jesus contando a história de Simão. E Simão poderia ter tido o privilégio de lavar os pés de Jesus, e quem sabe ter os seus pés lavados ali naquele banquete. Mas Simão perdeu o privilégio de ter os seus pés lavados e de lavar os pés do maior homem que já pisou na terra. E muitas pessoas perdem a ceia, e quando você perde uma ceia, você perde o privilégio de lavar os pés de Jesus mensalmente. Porque todos nós temos o privilégio de lavar os pés de Jesus de novo, como teve aquela mulher que não perdeu a oportunidade. Aquela mulher era uma mulher de má fama, mas ela não perdeu o foco, não perdeu a oportunidade. E foi ali e lavou os pés de Jesus com lágrimas. Ungiu, enxugou depois com os seus cabelos.
enquanto que Simão, que era um homem que não tinha tanta má reputação como aquela mulher, ele perdeu o maior privilégio de sua vida, que foi de dar boas-vindas a Jesus e lavar os pés de Jesus e quem sabe ter os seus lavados. E você veja que esses homens do passado, como Policarpo, como João, eles foram homens que não perderam a oportunidade. E na hora certa, exata, morrer pelo nome do Senhor Jesus. Há relatos de outros que viveram nos dias de Policarpo, como Antipas e outros, que não negaram o nome do Senhor. Paulo não negou, João não negou, Policarpo não negou, Irineu não negou. Eles não perderam a oportunidade de serem levados ao céu nos braços dos anjos, dos querubins, dos serafins, dos serviçais do Senhor. Eles não foram levados para o inferno nos braços de Lúcifer e de seus comparsas, mas eles tiveram oportunidade de serem levados aos céus nos braços de anjos e ser apresentado ao Senhor como mártir, como aquele que foi fiel no mínimo e no máximo. Meu irmão, minha irmã, Jesus disse: se vós fizerdes só o que vos foi mandado, no final ainda sereis considerado como servos inúteis. Policarpo não fez somente o que lhe foi mandado. João não fez somente o que lhe foi mandado, mas ele fez mais. Eles deram a vida por amor ao Senhor Jesus. E você tem esta mesma fé, você tem esta mesma força, esse mesmo poder. Todos os dias você está dando sua vida por amor ao nome do Senhor Jesus, quando você renuncia ao cigarro, à cerveja, às modas, às festas deste mundo, às atrações deste mundo, às guloseimas deste mundo. Quando você renuncia a tudo isso, você está sendo um mártir do Senhor Jesus no século 21. Vamos orar neste momento. Onde você estiver, eu levanto minhas mãos a seu favor, para que Jesus Cristo, o mesmo Deus de João, de Policarpo, que deu a estes homens capacitação de vencer, porque vencer significa suportar a prova, e eles suportaram a prova e venceram. Que este mesmo Deus esteja com esta irmã, com este jovem, com esta jovem, com este servo do Senhor neste momento. E eu repreendo as doenças, as enfermidades, a tristeza, em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Por mim muitas batalhas foram travadas, e por irmãos que demonstraram grande fé nas arenas e em fogueiras foram lançados, mas com coragem devotados pela fé. Tu és digno, Senhor, és digno. Sobre mim, teu poder há de interceder. Tu és
demonstraram grande fé. Nas arenas e em fogueiras foram lançados, mas com coragem, devotados pela fé. Chegar.